Tá, aqui a gente vai pegar ouro de juramento e tesouro, mais importante. Arcan, o Denegrido. O Rei Lich domina a feitiçaria sombria e o poder do grande necromante, mas nem sempre isso é o bastante para derrotar lâminas afiadas e multidões de soldados. Derrotou Arcan, o Negro. Nações diplomáticas mais 20 com os Reis da Tumba. Força da arma mais 25% ao lutar contra todos os vampiros. Agora a gente pega aqui. Pô, eu ia matar o matador, meu amigo. Send me to vengeance. Pena que é dois turnos pra pegar essas belezinhas aqui. Então por hora eu vou de lança-setas, mano. Agora vamos colocar esse daqui. Forja avançada. Thorgrim jurou restaurar a glória passada de Karazhankor. Para tal, ele promoveu o desenvolvimento de novas técnicas nas áreas de engenharia e confecção de runas. Ouro de juramento por construções mais 50% na província local. Taxa de pesquisa mais 7%. Capacidade de herói ferreiro único mais 1. Renda gerada por todas as construções mais 5% na província. Aqui a gente vai colocar agora. Aprimoramentos técnicos. Os engenheiros estão sempre mexendo nos equipamentos e chamam tais ajustes de aprimoramentos. E é exatamente isso que eles acabam conseguindo. Aqui vão afiar as armas de novo. Ready? Não, vai ter também a série do 40K, mas também foi solicitado pela Games Workshop a série do Fantasy. Série ou filme, né? A Amazon decide. Pois é, né? O Anéis do Poder dá um medinho desse tipo de coisa, gente. Não tem como nem não ficar assim. Mas vamos ver, vai que eles aprenderam a lição. Eu duvido muito, mas. Kazukan, Kazadeha. Faz o mármore aqui. Pra te ganhar mais dinheiros. Melhor, já que dá pra melhorar a fábrica, melhora a fábrica. Na verdade, melhora essa aqui. Ou melhor ainda. Não, não dá. Então só melhora a fábrica. Assim que a gente resolver esse probleminha de Zucbar aqui, eu vou demolir um monte de coisa de exército pra poder ganhar mais dinheiro. Porque por enquanto eu consigo manter dois exércitos, assim quebrado não. Eu poderia aceitar esses 3.500 de vocês, mas vocês vão só me atacar depois. O Arkham provavelmente tem mais dois full stack em algum lugar aí perdido. Eu espero que ele não decida mandar isso aqui por cima, porque ali tá tudo desprotegido. Meu OBS atualizou hoje, tá tudo tão estranho visualmente dele. O lugar que eu olhava a taxa de quadro está em outro lugar, tá muito bizarro isso aqui. Sobre o brilho de Morzliev, esses guerreiros penetram no coração das terras inimigas, mas nem tudo vai bem. Há presságios sinistros por aí, como se a sombra de um deus chifrudo observasse através daquela lua cruel. O exército foi paralisado pelo olhar de Morzliev. Não arrisca aí, não vou perder tesouro. Aldenhoff morreu. Disciplinador, manter a ordem é a essência de qualquer regime. Passou vários turnos em um povoado com baixo controle. Aqui mais uma província local.
Olhar fulminante de Morzliab, caras a Karak. Morzliab, a terrível lua de mau presságio, prende no céu em melancolia. O brilho verde mórbido se espalha pelo seu reino, como um arauto da morte e desespero. Fake news isso aí, mano. Move the frog. Todo mundo sabe que é fake news. Forward. I agree. Lord of Clan Morgrim. I'm leaving. Vamos ver se eu recrutar mais um pessoalzinho aqui. Se eu consigo já pegar esse martelo do Carvalho aqui. The axe thirsts for war. As the High King commands. O problema é que eles ainda com certeza estão recrutando. Recrutando. Lança-chamas. Rune Lord. Ready. Nadu. One rug. Caso aqui. It is time. Squeak, moose. Let us begin. What? Talvez aí tem quatro cidades, né, velho? Kragmere será a maior ali que eu me lembro. Silvânia, Silvânia, você nem venha com graça, viu? Mas só queria apontar aqui o quão melhor é defender essa província de Zulfubar dos vampiros comparado ao mapa normal do jogo, né? Porque no mapa normal do jogo você consegue entrar tanto por Zulfubar, quanto Martelo de Carvalho, quanto a outra cidade que eu esqueci o nome. Aqui, pra você entrar nas Montanhas dos Anões, vindo da Silvânia, você só consegue entrar pelo Martelo de Carvalho, se você não tiver subterrâneo, que é sensacional pra defesa. Então, contanto que você segure aquele gargalo ali, ninguém vai entrar na montanha, pelo menos não daqui. Às vezes que ele não quiser vir pra cima, se eu acho isso bom ou ruim. Pega esse maluco aqui. Vou dar uma força pra vocês. Estandarte da Navalha. Os regimentos ou wards que portam o Estandarte da Navalha rasgarão a armadura do inimigo e penetrarão a carne dos adversários com muito mais facilidade. Dando perfil de arma mais 8 para dar designada. Vamos ver o que tem aqui. Um grande pedaço de nada. Vai ser garantida, show de bola. Vou demolir esse aqui porque eu quero pegar a arqueta pra deixar level 4. Põe a runa da cólera de novo. Põe a reposição de tropas. Aqui a gente não alcança ele ainda. Próximo turno a gente alcança. Na real, pega uma dessa aqui pra ajudar, vai. Demora ainda não. Ela tem umas unidades de buff muito boas, essa aqui. As habilidades. Sem exército aqui, então tá tudo pra baixo. Retake the realms! Onward! Já vamos aproveitar então e colocar o quê? Rancor contra mortos-vivos. O que fazer? O que fazer? Porque vocês simplesmente não morrem. Chega, liderança mais 4 e ataque corpo a corpo mais 5. Ao toque contra quantos vampiros? O exército. Calma aí, calma aí, calma aí. Yes. What do you want? Tá, vamos só passar o turno.
um herói perdido deles. Eu prefiro que o herói fique assim fora do exército do que spamando 5 heróis no meu exército. Green. Vamos voltar para cá. Aqui você. On my way. Casting the runes. Até ali. Barão de um atacar aqui. Aí a gente impede eles de ir até nossas cidades da capital. Aqui já tem mais gente. É só um dos antepassados, pode colocar pra esse cara aqui. Esse aqui pra você. Eu vou lutar pra gente tentar perder menos tropa, porque o cara pirrica não vai rolar. Mas se a gente conseguir bater nesse cara aqui já ajuda bastante, porque tá representando pra ter pistolas de algum lugar. Aqui a gente vai atacar essa ponte aqui, que é melhor para funilar eles. Vou deixar alguém aqui só para cuidar das catapultas para mim. Duas torres level 1 pra gente brigar. Ah, ratinhos, ratinhos. Acho que vai acabar tudo em paz, mano. Já foi. Deixa eu aglomerar bem aí pra gente conseguir jogar o cajado Petra. Principalmente se for praga de pistola. Ah,
Já provocou o suficiente. Vou deixar a formação mais paradinha aqui. É só mais um tirambaça para destruir a torre. Dá proteção para todo mundo. Ah, espera esse cara chegar também. Ele tá querendo ir para cima. Vou pra onde? Lá embaixo. Agora pra destruir a bagaça, catapulta fica pra cá, acertar quem tá ali brigando do outro lado. Essas setas. Vem naquela torre ali. Mais pra trás. Agora sim. Vamos jogar bem aqui no meio dessa muvuquinha aqui. Lá vem as predas. Embaixo de novo. Eu já vi esse jogo, já li teu companheiro. Aqui, assim, eu não tenho jogo pra começar. Eu não tenho quem jogar o jogo. E o jogo é legal jogar em grupo. Mas realmente, o jogo é bem engraçado pra assistir. Quando jogar o ataque pétrico aqui. Sim, é bom, aproveita que eles estão com o debuff. Vamos
Vamos mandar um ataque pedra aqui, velho. Essa muvuquinha que tá surgindo e voltando o tempo inteiro aqui. Aí eles param de gracinha. Seis kills pro rapaz ali. Respeita, filho. Debuff geral. Pancada neles. O jogador aqui é teimoso, hein, mano. Tá lá. Aos pouquinhos, o Barundinho vai recuperando sua casa de super. Ok, aqui pode só ocupar. Vale tanto dinheiro assim. Isso dos patrulheiros é até legal pra gente ter visibilidade da região aqui embaixo. Pra saber quem tá vindo atacar a gente. Pega ratos. Essas ratazanas subterrâneas não passam de uma peste que precisa ser exterminada. Conquistou vitória sobre os esquemas várias vezes. Liderança mais 5 ao tráfico de esquemas pro exército. Espada da batalha. A espada da batalha é uma arma desgastada, embora seus diversos donos sempre observam quão fácil é empunhá-la. Ataque corpo a corpo mais 3, força da arma mais 4%. Coroa de Zufar. Habilidade que tira aqui a chance de erro. Relação diplomática com os anões mais 25, controle mais 10 na província local. Custo de recrutamento menos 15% para o exército do senhor, liderança mais 8. É só perdi meu cajado Petrio, né? Ao pegar esta coroa, mas de boa. Thirsts for war. What? Os patrulheiros, será que seria bom? As patrulheiras estão atirando em movimento, né, com esse mod. Atira em movimento e alcança de 360 também, se não me engano. Armed and ready. Vou apontar esse cara aqui primeiro. Agora pode tirar esse bagulho aqui. Lord of Clan Morgrim. Let us begin.
Ele não deve ter tido tempo de recrutar mais alguma coisa sem ser... Esse kit acabou de brigar, né? Yes. Servant of Nagash. E o que você quer aqui, Tepete? Eu gosto de certeza que vou ter que lidar com esses ratos primeiro antes de bater no Arkhan de vez. Ask your favor, and I will check. Tá, não vai dar pra alcançar ali ainda o voado. Pode vir até aqui. Você vem até aqui, vocês se encontram juntos, atacam juntos. E é isso. Jesus, vou ter que parar de coletar coisa seu aqui, hein? Até arrumar essa instabilidade aí. Vai pro level 2 pra gente colocar uma guarnição pra você. Let's march! Chieftain of the Deep Warren. Aparentemente. O Pet Rabotinho pegou todas as cidades que o Ar cantava, né? I see your nagging doubt. You cannot barter. Good. Grimnir's axe thirsts. Ele tá fugindo do Zonotão? Nem tem guerra corpo. Poucas baixas, acho que vale nem a pena ser lutado. Covarde de corpo e alma, dar meia volta e fugir sob a pretensão de voltar com reforços, ainda assim fugir. Para piorar, é um feito digno de um covarde de marca maior. Derrotou o Threat Rabotinho, velocidade mais 12%, liderança mais 4% durante batalhas de interceptação subterrâneas para o exército do Senhor. Vou colocar aqui. Onward! Você, vamos colocar. Runa da Negação. O segredo dessa poderosa runa foi repassado a um senhor de runas pela própria Valaia, envolvendo seus tutelados em proteção contra a magia. Aumentar a extensão de dano em 40%. Retake the realms for the Karazhan Khor. Send me to vengeance. Vengeful Rune Lord. Dá pra gente colocar uma guarniçãozinha agora pra você. My anger burns. Vou ter que pilhar esse Kragmar aqui pra tirar um dinheirinho bom.
Ih, rapaz. O Endcall já tá vindo com tudo pra cima deles. Aparentemente. Inclusive o senhor lendário deles tá aqui também. Mas antes de brigar com eles, eu vou ter que repor meu exército. Porque Anões do Caos não é brincadeira, né, velho? Se a gente tá varrendo tudo com anões, Anões do Caos varre mais fácil ainda. Só o Bacamarte é destruir meus marteladores, que é a habilidade mais elite que eu tenho. Isso, corre. Corre pra você já era, amigão. Ixi, não, o branco morreu. Brocas a vapor. As brocas automatizadas a vapor são uma invenção recente, ainda que barulhenta da guilda dos engenheiros. Renda gerada por minas de ferro, minas de ouro e pedreiras, mais 15%. É, anão branco faleceu. Agora. Você quer aumentar a renda de comércio? Você ataca primeiro. Você se aproxima. Quantos piratas tá dando aqui? Só mil? É. Só mil é pouco demais. Semente do Renascimento. Comer uma semente dessa pequena bolsa de couro de troll considerar usuário habilidades regenerativas. Habilidade de Semente do Renascimento. É bom de ficar, hein? Acertador de Rancores, uma habilidade que vai aumentar nossa velocidade e bônus de vestida para os aliados em volta. Ataque corpo a corpo mais 10, possibilidade de ataque de frio mortal, dano por flecha da arma mais 10 e atributo causa pavor. Pode colocar para você aqui de novo. Você. Agilidade. Quantos anões normalmente são. Não são os habitantes mais rápidos do Velho Mundo. Eles conseguem se mover surpreendentemente rápido quando eles não estão sendo atrasados por armadura pesada. It is time. I'll cast the runes. Thorgrim. Don't go think. É, estou com cidades ainda. Se eu machucar meu exército para brigar com esses Skaven, eu só vou entregar de mão beijada meu exército pro rapaz ali. Só para botar uma moral neles, vamos puxar o trono de volta. Já estamos tronados. Eu podia aproveitar esse tempinho que eu vou ficar aqui repondo o exército. Enquanto eles vão destruindo esses ficarem pra mim, pra pegar aqui. Deixa eu ver. Talvez um girocóptero pra derrubar algumas unidades dos Anões do Caos. Aqui eu bufei canhão, né? E os Juggernauts também. Só que eu ainda não tenho Juggernaut de canhão, eu acho. Só de lança-setas. Vamos pegar o girocóptero de arma de enxofre mesmo. Armed and ready. Esse aqui pode reparar, esse daqui acho que eu vou deixar também. Ficar dois turnos parado aqui vai ser complicado, hein? Doomleth!
É, esse exército tá bem patético, esse cara aqui. O problema é esse daqui. Ou, já que a gente tá brigando bastante com grandes quantias de inimigos, eu poderia pegar um ferronete no lugar. Faz diferença. Vengeful Rune Lord. All right. Submit to your king. Submit to your king. Eu vou deixar o exército barondinho no mínimo do mínimo ali, depois só defendendo o martelo de carvalho de possíveis invasões. Emboscada, amigo, eu não vou pra lugar nenhum, velho. Tô de boa recrutando aqui. Vou até ver se consigo extorquir um pouco o Threat, já que os anões do caso vão matar ele. Aí eu pego o dinheiro dele. Norne morreu agora. Tristeza, hein? Eita porra, onde está indo? A batalha de busca do anão branco. Mas nem tô com ele recrutado. Só mais um turno descansandinho aí. It's as good as done. Getting out of here. Ready. Time for a reckoning. If you say so, Beardling. The axe thirsts for war. Tem encantado, meu cara? Não tem, né? Deixa eu deixar com o cajado lá então, velho. Você vai fazer bom uso dele. O azul tá quase estabilizando. Vai até pra deixar cobrando tributo já. O que você quer? Isso que eu vou tirar para construir ferro. Aparentemente o Ungri tá ganhando aqui em cima, então ótimo. Um flanco que a gente não precisa mais se preocupar. Agora nesse turno a gente destrói o clã ferroso. Provavelmente o Arca vai querer atacar a gente. Esses anões do caos vai dar um trabalhinho, viu? Meu chat tá muito dormindinho, né? Tem que mandar um cano de metal pra galera acordar aí, mano.
Ela já está a mimir já, que isso. Acho que eu tenho que fazer live de Warhammer com o novo meta da Twitch de nudez, né? Quem sabe assim Warhammer é mais valorizado. Botar o shape pra jogo. Incluir famílias relacionadas. Nepotismo não é uma palavra abominada na sociedade dos anões. As guilds incentivam isso, pois se dá valor à honra familiar. Controle mais um. Summon me if you dare. Ataca aqui essa bagaça. Essa não precisa nem fazer nada. 3 mil de pilhagem é bom, hein? Dá pra fazer bastante coisa. One rug. Another. Agora, Barãozinho, você vai ficar cuidando dessa região pra mim. Que nós temos coisa pra fazer em outros lugares, ó. Flâmula Reluzente. Ao dançar sob o vento da flâmula, a Flâmula Reluzente inspira os que marcham sobre ela com a crença de sua vitória. Tá, já ferrou, se foi. Pode reparar essa bagaça aqui. Vou deixar você só com alguns guerreiros anões. Não precisa de tantos. Esse matador pode ir embora. One rug. Casting the... Agora a gente passa esse regimento nomado que você tem aí, vai. Esse daqui me passa também, esse daqui. Let us begin. Basicamente ele ficou com o exército de clone contra ele a primeira vez. Agora com esse aqui que nós temos. Não sei onde é as outras cidades do Arca. Aqui é onde está o. O Threat, com certeza. Nehekara rises from the sand. Anad. Vou ignorar os anões do caos por hora, porque os anões da tumba vão ficar bem fortes também se eu ignorar eles. Faz o ferro aqui. Dá pra botar o mármore. Agora é a fábrica de ferramentas, aqui é pro level 2. E aqui tem um herói também que eu tinha que ter recrutado que eu esqueci. Que é esse cara aqui. By the King's command. Pessoalmente que a gente vai começar a bater em morto-vivo, e esse cara aqui é feito pra isso. Deixa eu ver uns nomes que temos aqui. Tem o José, eu já não tinha colocado no matador. José, coloquei. O nome do cara é Machado Vermelho. Esse cara não usa machado. Esse que usa martelo. Não estou sem nome pra esse rapazinho aqui. The throng is mustered. Time for a reckoning. Rune Lord. Rune Lord. Pode tirar um desse aqui que você já tá com 6 guerreiros não com o regimento nomado. Isso não fica muita coisa. Vamos ver se eles vão morder a bait. Passou em marcha ainda, hein? É, amigão, aí você tomou, né? Deve ser muito ruim ser você nesse momento.
Patrulheiros de Bugmans, patrulheiros caralejados e vingativos seguem as ordens do cervejeiro, levando segredos e notícias sinistras sobre as lutas futuras, inspirando as linhas de defesa dos anões. A guarda dos resmungões, todos os anões resmungam, todos os barbalongos rosnam, mas nenhum briga e reclama como esses velhotes corajosos. Espíritos ancestrais, espíritos do passado que vieram ajudar os rancores a serem cumpridos. Os matadores piratas de Long Drong, 15 anões e um corpo de anão morto, Yo-ho e uma garrafa de e um barril de hidromel. Cada um que se vai significa mais para o resto. Yo-ho-ho e uma barril de hidromel. Lord of Clan Borgrim. Acho que dá para pular ali para baixo. For the wisdom of the Leia. Boa, mandou o nome pro carinha. Porgafio Carvalho Negro. Parece nome de elfo. Mas enfim. Aqui foi uma guarnição, caso os vampiros venham com gracinha. Manda pra pedra? Melhor, né? Yes, the wise plan. What? Isso aí, agora a renda tá. Sem tá com bug lá de manutenção, a renda tá subindo, velho. Isso aqui é bom. Fazer isso daqui já também. Depósito comercial. Os depósitos comerciais são, em essência, portos subterrâneos e terrestres, onde as caravanas de toda Karazhankor descarregam as mercadorias. Ouro de juramento gerado mais 1 por turno, renda de tarifas comerciais mais 2%, produção de recursos comerciáveis mais 2% e renda gerada por construções mais 5% na província local. Até que essa turma tá dando um dinheiro legal. Eu sigo sem saber onde está o exército principal deles. Manter a posição. No campo de guerra é fácil ser um covarde. Contudo, a sorte certamente favorecerá os campeões que decidirem permanecer em batalha com suas tropas. Agora, além de dar liderança, nossa habilidade de reagrupar dá defesa corpo a corpo. Throne-bearers, let's march! Aqui, vamos colocar em placar para você ter mais velocidade. Ready? Você aqui, uma navegação melhorada. Picareta do Prospector. É bom esse aqui, velho. Martelo da Velha Guarda. Isso também é interessante. Chamou do Matador de Troll. O bagulho é fazer umas runas aqui, velho. Runa do Fogo. Essa runa irradia um calor insuportável. Faz cada ataque do portador liberar uma chama ardente. Eu vou fazer também a Runa da Fúria. As runas da Fúria brilham com furor e ardor. As armas assim gravadas praticamente saltam das mãos dos portadores, desesperados para atingir o inimigo. Ataque corpo a corpo mais 3 e habilidade passiva frenesi. Good. Grimnir's axe thirsts.
E aí? Não tem frenesi, mas agora você tem. Um ataque de fogo. Pode ser bom pra você. So be it. Ah, e também é um item que deixa você regenerar. É bom, o matador tá muito porrado. There are threats to the Karazhan Corps close. My Arkan, stretched Craven Tail. O Kretz tá com um povoado, velho. Agora onde tá o resto dos seus povoados, Arkan? Nossa, tá aqui pra esquerda. For clan honor. I'm special. Tô pensando em atacar esse orc aqui. Aí depois a gente pode ir pra cima dos povoados restantes do arco, então. Boa, Ungrim. Send me de to matar a tribo. Vengeance. I agree. I declare war on them. Vamos escolher ocupar, vou pegar esse dinheiro aqui. Oh, me deu de presente a level 2 já. Incursor de tumba. Esses salões estão cheios de riqueza e glória para os corajosos conquistadores. Conquistou vitória sobre os reis da tumba várias vezes. Liderança mais 5, colocar contra o rei da tumba para o exército. Coragem. A coragem pode ser o muro que separa os grandes heróis das lendas, impôs fisicamente nos combates durante as batalhas. Liderança mais 7, bônus de investida mais 7%. Noivanã. Noivanã costuma vir acompanhada de um dote abastado, tradicionalmente o peso dela em ouro. Isso talvez explique porque os anões de sangue quente preferem damas com curvas. Muito bom. The High King acts. Vamos colocar isso daqui. Apoio de fogo. Uma vingança retumbante requer o poder de fogo avassalador. Custo de ação de herói menos 15% para mestres e engenheiros para toda a facção. Capacidade de herói mestre e engenheiro mais 1. Munição e força de projétil mais 6% para artilharia do exército. E aqui vamos colocar velocidade de novo. Yes! Retake the Bom, como a gente burra realms. bastante artilharia, velho. Eu acho que é bom a gente fazer umas mudanças aqui. Aproveitar que já tem o negócio sendo feito mesmo. It is time. Isso aqui pode tirar. Throne bearers, let's march into war. I hope. If you say so, Beardling, I'm ready. Aye. Armed and ready. Uma leve checada que tem na frente. Pô, eu tô com 2.800 de renda, né? Talvez dê pra gente fazer outro exército pra atacar pra cá. Mas acho que é maior pra fazer aqui e dar a volta aqui por baixo. Deixa eu ver quem é o próximo da lista aqui. Pô, mandaram o nome dos caras dos sete anões, aí é foda, né, velho?
Eu vejo esse monte de senhor lendário aqui, foda, que eu poderia estar usando. O cara me manda um cara com o nome dos sete anões, mano. Aí é foda, gente. Pode ser esse maluco aqui. Let us begin. Esse aqui então é o Dunga, o mudo, que já é mentira o que ele acabou de falar. Skip level 2. Os abastados depósitos de mármore são explorados para erguer residências opulentas ou salões grandiosos. Aqui pode terminar de reparar. Summon me if you dare. Achei mais duas cidades deles. Pelo visto o Barakivar tá passando por maus bocados nessa campanha. Anônimo doou 6.66 de ouro para matar os Tremer e o chat de susto. Prometo que é a última. Talvez kkkkk. Anônimo, eu queria muito que você falasse quem você é e parasse de doar anônimo para poder agradecer apropriadamente, mas muito obrigado pela doação de 666, velho. Porra, velho. Isso não foi o nick do cara, né? De verdade, anônimo. Qualquer apoio é muito bem-vindo, cara. Não faça isso ser a última, não, velho. Fazer isso toda live eu nem vou me importar. Bastante orc aqui no caminho, velho. Ah, é a facção do Gorbad. O que Grune faria? Um dos justos pede conselhos para resolver um conflito entre dois clãs. Ambos reivindicam a propriedade de uma mina. Um deles lhe é fiel há séculos, enquanto o outro se opôs a muitos seus decretos. Vou considerar o clã rival. Ríspido, uma presença austera que exige obediência. Passou vários turnos em povoado com baixo controle. Escolhe mais dois clientes do local. Fiscalizar líderes das guildas. Como as guildas dos anões ostentam tamanho e poder, faz sentido de que os clãs abram um olho com elas, garantindo competência e honestidade. Decreto mestre do aço e das rochas, menos 5% de custo extra para custo de recrutamento. Tá, aqui só tem rapazes, né? Vai ser muito hora aqui pra matar, mas tem que ser feito. Ixi, minha pressão caiu. Calma, cara, respira, vai tomar um pouco da... Não brinca com isso não, mano. Aqui é bom que tem um troll que o nosso matador vai ganhar tributo. Vamos lá. Vamos por esse cantinho aqui. Vamos aglomerar tudo pra gente aqui. Mas tudo é certo no começo de janeiro. Entrevista com ele no dia 3. Finalmente vai dar certo aí. Vamos ter um empreguinho da hora. Pra poder fazer bastante upgrade aqui na casinha, no estúdio, etc. Fora que ano que vem eu vou ser pai, vocês estão sabendo. Eu já falei na live, mas caso alguém não tenha perguntado isso como eu falei, ano que vem eu vou ser pai, gente. Então não sei o que o futuro me aguarda. Vamos
Dá um pequeno zanguinho aí. Só você fica pra cá. A vaga é boa, assim, muita coisa pra fazer na vaga, tipo, precisa de função, tá muito além do que deveria ter, mas eu já não tô muito na opção de conseguir escolher, né? É por o nome da criança de Belegar ou Casador? Nenhum, senão eu vou ficar solteiro. Sério isso, mano? Assim, como eu e minha esposa estávamos falando para os nossos parentes aqui, né? Tipo, essa criança foi predestinada, porque a chance é mínima. E a gente sempre se protege e tal, tem todos os médicos consecutivos. Mas essa criança quis vir, velho. Essa veio com vontade. E quando quer vir, tem que fazer, né, velho? Só aceita. Cara, pode ter certeza que eu vou fazer um chafrado, ó. Pode ter certeza. Não é nem de sacanagem, porque realmente tem que fazer. Sai daí, matador, deixa os caras sumir a TVP aí. Vai ter o nome de Rambo, passou pra ser de 99% de cabeça e 99% de cabeça ativa. É isso, cara. Essa criança vai ser o MacGyver, mano. Eu vou cadastrar ele no teatro já, vou fazer ele pra Hollywood. Vai ser o novo Tom Cruise, pode ter certeza. Também, matador. Pra cá vocês. Vamos continuar atirando nos arqueiros deles aí, que tem bastante. Reforços da superfície. Deixa eu fazer a batalha aqui, que essa aqui vai demorar mais que a dos Stream Raiders. Vamos lá, né, velho? Mais portais pra gente. Essa é uma palavra que resume esse evento de inverno aqui dos Stream Raiders, é portal, mano. Bastante.
gostei desse negócio de dar presente pra Randon, assim. Acho que é mais justo. E é mais rápido de fazer também. Quem diria, é o primeiro evento que a gente vai conseguir terminar esse daqui. Vixe, tem bastante gente aqui, hein? Vou botar meu bichão aqui, velho. Avançou, avançou, avançou todo mundo. Vou tentar pegar esse rapaz ali primeiro. Demora bastante pra jogar a runa aí, gente. Então, antes não deixa tentar avançar por aqui. Os caras de lança tá de boa, sabe? Que é tão satisfatório jogar explosivo em York. Ataque corpo a corpo todo mundo. Bora. Será que ia ser muito arco? Pelo ponto de captura que está acirradíssimo. Uma surpresinha para os arqueiros deles ali.
aqui atrás, preciso usar suas runas. E toma mais uma runa da cólera aí. Cólera do dragão! Bro. Vocês vão pegar pra mim aqueles caras ali. Ainda tem bastante orc pra gente matar, isso aqui é bom. Número exato de 3.400 orcs. A gente falta a briga de arqueiro que eu tô perdendo, tem muito mais arqueiro que eu tenho. Acho que tô fazendo essa investida maluca de matadores aqui pra pegar o arqueiro deles. O cara tá muito doido aqui, velho. Segundos aí pra poder mandar outro negócio. Let the vengeance begin! Que eles têm a espada toda perdição, né? Tá lá no meio. Espera pra correr que eu vou dar a volta pra pegar aquela. Ela tá mirando pesado aqui. Yeah!
o general morresse ia ser um adianto, né? E dando caldas a questão desse. As catapultas me quebrou, hein, velho. Mas ainda tem um matador muito motivado querendo brigar. Segurou muito bem ali. Se vocês aglomerassem em volta dos dois heróis, eu posso jogar essa skill sem medo de ser ferido. Chega da volta, tá atrapalhando demais, velho. Atrapalhou demais, demais. Os caras vão embora, mano, sério, gente. Porra. Podia ter pegado o caminho mais longo, né? Aê, obrigado. Esse aqui tá vazando. Só ver se a gente ganha um bônus aí de vigor. Vou pegar aquele arqueiro orc ali. Se eu vou explodir eles aqui, velho. Confia, não corre não, cara. Segundos.
Confia. Vou pegar esse outro grupo de orc agora. Pegou aqui, velho. Acima dele, vambora, foda-se. Perdemos muito, mas a gente tirou a cidade deles, tirou o full stack, machucou o reforço. Bufou o cara que tá correndo. Lide com isso, apenas lide com isso. Confia nos anões, isso. Não consigo lhe colocar. Tá machucado esse xamã aqui só. Tá bom.